Salve, salve, rapaziada! Beleza? Como é que vocês estão? Aqui é o Todd trazendo mais um vídeo pra vocês. Hoje o vídeo de hoje é sobre o som do facado. Não sei se esse é atualizado ou é o antigo, galerinha. Então, como eu não sei, me desculpem se vocês querem saber, mas me desculpem, tá bom? Eu vou estar mostrando pra vocês hoje como é que é esse som. Ele é estourado, rapaziada, muito estouradão, muito top. Eu amo ele, muito da hora, galera. Eu vou estar deixando ele ou no meu Discord, ou aqui no chat, ou aqui no chat do vídeo, nos comentários, ou no. Olha, até passando um helicóptero. Ou na descrição, beleza, rapaziada? Se eu não conseguir no Discord, aí vai ser na descrição ou nos comentários. Então, rapaziada, já deixa o like, se inscreve no canal, me ajuda aí, entra lá no meu Discord que ele tá muito top. Tô passando muitas coisas pra vocês lá, tô fazendo muitas coisas por vocês, porque eu amo vocês, vocês são muito gente boa, vocês são muito tops. E eu tô fazendo de tudo por vocês, galera. Então eu vou tá me multando aqui pra mostrar os sons, beleza? Então, tropinha, voltei. No decorrer do vídeo, vocês viram que meio que teve uns caras que atrapalhou aí, rapaziada. Mas não liguem, tá bom, pessoal? Porque eu tô jogando aqui, meu foguete tá aberto. Deixa eu até mudar de mundo aqui de novo. Eu tô no mundo aberto aqui, então qualquer um consegue entrar, tá bom? Rapaziada, pelo que vocês podem ver, eu tô no meu fone aqui, né? Aumentando o fogo. Aí eu tô aqui. Vocês viram o som, né? Que eu mostrei o som pra vocês. Pra vocês, pra quem gosta de som assim estourado, tipo esse que é do facada. É, instalar. Então, rapaziada, eu vou estar mostrando rapidinho como é que instala esse som. E é isso, beleza, rapaziada? Primeiramente, vocês vão estar vindo aqui, né, na sua tela inicial. Vão pegar o som. Acha que eu tô colando. Cadê o som? O som não tá aqui, deve estar na minha lixeira. Aqui, ó. Vocês vão pegar o som, rapaziada. Vou instalar o som, vai estar isso daqui, né? Na sua área de arquivo. Disco local C onde você guarda, ou dele onde você guarda a pasta do seu GTA. Clica duas vezes, vai lá para baixo, X64, áudio. Se
SFX, lá para baixo, você vai clicar Ctrl, vai clicar no Weapons Player, subir no Resident, tá bom? Vocês vai clicar para ou vocês vão pegar aqui, vocês vão clicar aqui, ó, nos dois, que nem eu falei, e vão arrastar para cá. Como eu já instalei, vai estar como substituir arquivo. Eu vou substituir e vai estar instalado. Beleza, rapaziada? Então é isso. Quem gostou, deixa o seu like, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificações para me ajudar a entrar lá no Discord. Beleza, rapaziada?